Fala aí galera, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Genshinauta. Inscreva-se no canal e deixa aquele like para fortalecer e bora pro vídeo. Aí, tô com o Cavaleiro Errante. Ah, vamos aqui na Fazenda Kamisato. Aí, começou. Eu vou esconder no lugarzinho aqui. O lugar aqui é muito bom. Ó, eu fico aqui, ó. Transformar numa lamparina, cadê? Aí, ó. Nossa, mas aí vai ficar. Tá de noite, né? Esse vai ser muito bom, não. Mas daqui eu consigo ver um pouco o movimento. Ó, fico bem escondidinho aqui atrás. Acho que não vai dar pra ver, não. Cadê ela? E já tá verificando tudo ali, ó. Cadê os caras? Será que subiram lá em cima do telhado? Ih, olhadinha ali. Sai daí, Jim. A Rutal já tá desconfiada. Ela tá naquela área ali. Tá vasculhando. Ué, o que aconteceu? Será que ela ficou tapada? Ah, não, tá se mexendo. Achei que tava parada. Olha o status de molhado ali, ó. Vai acabar pegando alguém. Ih. Oxi. Ó o lag. Isso, vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá. Cadê o ultimate? Vai cair já já, né? Ué, caramba, tá muito bugado. Cadê onde caiu? Nossa, caiu lá em cima. Será que eu vou tentar pegar? Ih, rapaz. Ah, a Jin pegou. Oxi, estão vendo esses bugs? Olha só. O ping aqui não tá tão alto não, hein? Oxi, mano. Ih, não vai conseguir capturar ninguém desse jeito. Eu nem precisei mudar de lugar. Desistiu já, tá parado ali. Nossa, deve estar com muito lag, olha isso. Aí, agora eu tô como caçador. E esse mapa aqui é meio doido. Deixa eu ver, pressentimento misterioso ou aura? Vou deixar a aura mesmo. E aqui? Mob disfarce. Durante o tempo, cavaleiros não poderão se disfarçar. O alvo não poderá deixar a área de contenção. Acho que vou colocar isso aqui. Aí vai começar. Oxe, não é pra cá não. Pra cá. Vou ver aqui em cima primeiro já. Quer ver só que vai ter alguns aqui.
Tem uns que gostam de esconder aqui em cima. Esse barril tá estranho, hein? Olha lá. Não era não? Oxi. Ué, tem alguma coisa por aqui. Olha só. Oxi. Ué, ah, peguei. Cadê o ultimate? Onde caiu? Ah, tá aqui. Agora eu vou ver. Agora eu prendi eles. Olha só, alguma coisa piscando aqui em cima. Olha só, peguei. Falta mais um. E aqui não tem nada. Por sair daqui. Aí, ó, venci. Aí eu tô como um cavaleiro errante de novo na fazenda Kamisato. Então o Goro é o caçador. Bora lá. Eu vou subir aqui no canto. Acho que eu sei onde que eu vou ficar. Opa. Aí, ó, com personagem grande dá pra subir aqui. Mas é bom ficar olhando, né? Dá tempo de ver a pessoa subindo aqui. Aí, ó, daqui eu consigo ver. Ih, tá ali em cima, ó. Ai não. Ai não. Ele vem aqui atrás de novo. Ó. Consegui fugir. Ai não, desce, desce. Nossa, sério que não viu?
Ixi. Tá pra lá. Fica bem aqui. Bem aqui na beiradinha. Ih. Nossa, olha o lugar que eu vim esconder, olha. Cadê? Cadê o guru? Ih, tá ali no canto. Ele desistiu já. Thank you.